Estava aqui. Boa tarde, tudo bem? 4687. Thank you.
Bianca, você chama ela aí, que ela vai comprar para você. Aí você faz o Pix para ela, você fala direto com ela, tá bom? E esse é o e-mail dele mesmo, ele usa esse e-mail para tudo, é no celular dele, é para tudo. Muito obrigada. Tchau, tchau. Boa tarde. Não tem número, né? Boa tarde, tá. Do Eric, né? É do Eric.
tem que sentar pra lá, do lado de lá. Eu vim, eu sento aqui. Tem um rotinho pra lá. Dá licença, viu, moço? Boa tarde. Ideia é dura. Eu já falo, não surgiu eu mesmo. Boa tarde, moço. Boa tarde. Como que eu vou pôr minha perna aí? Dentro? Vai, mãe, põe e sobe. Não tem jeito, tem. Mas... Ajuda ela, Débora. Ela tem uma perna aqui mesmo. Ai, Débora. Ai, não quero, não tento não. Pega mais em cima. É, eu peguei em cima. Então, não, você pegou em, no meio. Aí. Moço, pode ir na frente? Porque eu tô com um monte de coisa aqui. Não cabe atrás, será? Vem aqui, vem. Vai passar em cima dela, né? Que não dá. Ali pro UPA, né? Da Vã Mariana. Esse é inteligente, hein? Você vê como que a pessoa faz o rato? Ele foi do lado de lá para passar para cá. Pelo amor de Deus, se viesse atrás então dele, né?
tempo, né? A novela está 60 paus no espaçador. Na Drogaria São Paulo também tem uns 38. E na Shopee, 15,80. Igualzinho também. Tem que ter coragem, né? Acho que é. Mas não tá com cara de Depois.
Fala o valor pra mim, por favor. Foi pago no cartão. Não, fala pra mim o valor. Não aparece pra mim quando tá no cartão. Aí você consegue, tem que ver pelo aplicativo tá direto da corrida. Tá bom, então. Tá bom, obrigada. Nada. Melhor não sair, não abre aí não, mãe. Você vai tirar ela por lá. Consegue vir escorregando pra cá? Aham, uhum, sim. Eu tenho um laser de bater minha pele. Eu já bati o pé. Agora vai ser difícil, viu, moço? Vai devagarzinho. Cuidado com a minha perna, viu, Débora? Não, encostou, foi ali no banco. Tchau, tchau, boa tarde.
Boa tarde, tudo bem? Indo pra Avenida João, né? João Dias. Só por nome. Não? Não conhece, mas o GPS conhece. Hoje eu tô passeando no hospital. É o segundo. Agora tá voltando ou tá indo pra outro? É, voltando pra outro. Ah, tá. Aí, né, esse aí é centro médico, vamos ver se... O meu carro não circula hoje, então... É melhor deixar o carro... Não tem pra onde fugir, né? É. Vai chegar uma hora, vou ficar preso em algum lugar. É às 8 da noite. Mas essa é a última viagem? Não sei, porque se eles me atenderem, tô com pressão alta. Uhum. Eu nunca tive. Então, eu espero que seja, porque eu tô perto de casa ali, dali pra casa. E a UPA ali atrás, você não foi? Não, isso aqui é pelo convênio. Ah, tá, entendi. Então, o convênio é uma porcaria, né? É uma porcaria. Fui em Santa Paula, chegou lá, não. Estamos mais atendendo, né? Legal. Me indicaram aqui. Falei, ótimo, vou lá, né? Uhum. Cheguei, mas eu podia quero um turno pro geral, porque eu tô precisando. Aqui é só o problema. Ó, é a indicação. Que indicação boa, né? Faz você perder tempo. É, tempo, dinheiro, né? Assistente lá. Mas eu vou fazer uma reclamação.
É, então, já manda na ouvidoria já. Se souber o nome da pessoa que te passou a informação errada, melhor ainda. É o número do dela, não, mas a gente nunca guarda, né? Mas o número do processo, acho que talvez ele saiba, né? Uhum. Pra ver, pra registrar no dela. Aí você vai ficando nervosa, é que eu acho que é possível. Aí é pior, é. Aí que aumenta mesmo. Eu não sei nem como é que faz pra baixar. Eu também não. Eu sei que tem o negócio do sal e do. E do sal é pra subir, né? É, pra subir, né? Agora pra pressão alta, não sei. Tá com açúcar, eu acho. Olha, eu tô tentando, não almocei. Tô tentando comer só doce, nada salgado pra. Não aumentar mais. Senão. E eu não quis aqui nesse que eu tô indo agora. Uhum. É centro médico, não vou. Mas você mora por aqui? Eu moro lá. Ah, mora lá. Se soubesse, eu teria ido direto, né? É. Da próxima vez eu pesquiso o hospital. Eu pesquisei o local, se tinha como ir. Uhum. Tô perto da minha filha, falei, bom, qualquer coisa. Eu fico até mais tarde com ela. E ela tá no trabalho? Ela tá no home office. Mas eu não fui pesquisar o hospital. Porque se eu disse lá que é otorrino, não tinha nem. Uhum. É, mas erro da mulher também, né? Que passou errado. É, pelo amor de Deus, gente. Se eu tivesse passando mal, tinha ferrado. Já ia cair lá mesmo. Eu ia querer saber como é que eles iam fazer comigo. Porque é convênios, assim. Não é o hospital da Intermédica, que é o uhum. hospital que eles têm parceria. Né? Ah, entendi. Eu queria ver como é que eles vão fazer comigo. A minha filha já tá assim. Quanto você paga nesse convênio? Porque, pelo amor de Deus. Mas sempre foi assim, essa bagunça? Não, tá sendo agora. Parece que eles compraram, né? Mas assistências médicas aí. Depois da pandemia, assim. Que aí, ao invés de melhorar, piorou. Piorou. E eu ainda tenho ele por ter sido professora. Uhum. É, eu tenho. É, eu sou sindicalizada. E no sindicato sai mais barato pra mim. Aí eu fui ver sem ser sindicalizada. Não dá. É tipo o dobro do preço. Foi dobro. Foi 5.400. Falei, peraí. Nossa. Eu vou fazer o que da vida depois? Não esquece. Mas não tinha outros que aceitavam isso? Não, esse sindicato não. Só tem problema com a internet. Eu tenho um servidor público, né, municipal, mas nunca fui. Falam que é bom. É, sempre falando, mas nunca fui. Vejo o pessoal falando bem. Eu preciso começar a experimentar essas coisas, porque o jeito que vai ser esconder. Porque quando precisar, você já sabe pra onde correr, né? Não fica nessa vai e vem. É que eu já falei pros meus filhos, quando for uma coisa muito grave, cirurgia, alguma coisa assim, coisa séria, que o convênio não cobre, é lá. Mas lá precisa fazer cadastro, alguma coisa, ou eles já tem tudo, já será no sistema? Então, acho que eu tenho que levar o meu CRF, o meu registro funcional, né? Ou, pelo meu nome, eles devem... É, deve achar, né? Alguma coisa. Como eu nunca fui, acho que é bom começar a ver como é que faz. Vai numa consulta ou outra só pra ver como é que é. Faz um check-up por lá, né? Sei lá. Nossa, mais check-up do que eu tô fazendo. Nossa senhora. Tô com dor de ouvido lá. Olha, eu tinha assim, na época eu trabalhava na prefeitura, diretoras. Não tinha assistência médica, não. Tudo era lá. É? Ia direto.
no centro, né, basicamente. Tem bastante. Restaurante e estacionamento é o que mais tem ali. Tá bom, né? Mas eu acho que é do hospital de servidor, acho que tem. Ah, não, lá também tem. Tem tanto dentro como a Zona Azul ali. Você pode ir, normalmente você pode ir comprar até 4 horas. 4 horas? É. Ou você, se a placa ali for 2 horas, você compra as duas e depois bota na, do outro lado. O problema é voltar ali pra comprar mais uma. É. No aplicativo dá. Eu, quando eu paro, eu só pago pelo aplicativo. É, porque aí você já foi mais 2 horas, uhum. Aí longe, né? Faz direto. Aí eu adicionei o cartão lá e quando preciso já adiciono e posso. Eu tinha feito depois aí, essas coisas de clonar em cartão, até tirei o aplicativo. Cuidado é pouco, né? Entendi. Fico pensando nessas pessoas assim, olha que sou de uma geração, a maioria, para mexer em celular é complicado. Ainda bem que eu sempre insisti, mexo pelo menos essas coisinhas assim. Pelo menos o básico. Meus avós, por exemplo, eles não fazem nada de conta de banco, essas coisas, eles até preferem não fazer. Ficam com medo de fazer alguma coisa errada, clicar errado, sabe? Até na farmácia, agora a gente percebe que você precisa comprar um remédio. Eles entregam também. Não, não é só entrega. Você compra. Ver onde está mais barato. Uhum. Recebo a informação do celular que chegou, vou lá perto de casa. É, vale bastante a pena. É a tendência, né? A gente tem que ir se atualizando. Nem que foi devagarzinho. Né? É, meu avô, ele é taxista, né? Hã? Mais ou menos. Aí ele se sentiu forçado a pelo menos aprender a usar o Waze, Google Maps, pelo menos pra saber os caminhos. Porque depois da geração que nem eu, guia, né? É, então, ele usava o guia pra tudo. Eu ainda cheguei a ver ele usando aquele dicionário gigante. Quantas vezes eu usei? E eu não tenho orientação espacial nenhuma, né? Então eu ia virando o guia. Conforme o sentido da rua, para entender que para que lado eu tinha. Para saber, para. Tipo uma bússola. Eu ia virando o guia. Se eu deixasse ele retinho, eu me perdia. É, só saber para qual lado virar. É, eu não entendi. Então, eu ia virando. Quando vai ver, tá andando em círculo. É normal para mim. Eu não gosto muito. Waze. Eu não
É, meu avô prefere o do Google também. Aí ele nem escreve, ele coloca no áudio lá, que aí ele fala o nome da rua e vai. É, ele tenta cortar a carinha e às vezes umas quebradas, assim, tem ficar ligeiro. A noite puxou ainda, olha. Só foi na altura que foi isso, né? É uma região que você sabe que é tranquila. É, pra saber como é que tá o trânsito. Aham. É, eu já caí numas quebradas também. Aí você não sabe se volta, se continua. Respira fundo e vai. É. O pior é que nem esse carro que é sem isso filme, né? Então todo mundo vê tudo por dentro. Ela tá. O trânsito nela tá cada vez pior. Não, e assim, se ele percebe, porque é o trânsito, você fica parado, você fica preso na realidade. Aí nesses canteiros, né, aparece sempre na frente do teu carro, dá um susto. É, pessoal, por isso que é sempre bom ficar nas faixas do meio, quando você tá num lugar meio assim. É. Nunca ficar na faixa do canto. Mas acho que logo logo vai acabar essa. Porque tá vindo um monte de prédio novo. Estão comprando o terreno dessas comunidades. Eles vão ficando aí no meio dessa parte do rio ali, né? Acho que é o rio embaixo. Aham. É, pode ser que agora que eles voltaram a construir, né? Pode ser que melhore. Nossa, esse monotrilho aí. Comprar um apartamento aqui. Se o apartamento só tem garagem para o morador, visitante corre o risco, né? É. Se não tiver uma guia baixa, um estacionamento perto. Agora quiser para mim tudo. Mas será que não tem? Porque esses prédios, esses apartamentos são tudo de luxo, eu né? Eu moro em apartamento ali na Sócrates e é só minha vaga. Meu apartamento é muito antigo. Ah. É só pra vaga também. Uhum. Até quarta entrar, 15 minutos. Mas não tem lugar pra parar. Se lá fora. E em volta tem estacionamento? Tem um do lado, mas é tão pequenininho que... É uma barra. Olha que nem essas casas aqui. Eu acho que elas já conseguiram, né? Usa capião, né? É. Então, mas aí quando vem uma empreiteira da vida, aí compra tudo de uma vez, né? Compra o terreno da galera e demole e faz apartamento. É, a tendência, né? Não tem mais espaço. Ah, e a violência também, né? Entre aspas, tem um pouquinho mais de segurança. Olha lá. É, eu prefiro apartamento também. Sempre morei em apartamento. É. Eu morei em casa, até que eu sofri assalto. Meus filhos eram pequenos. Na hora de entrar, sabe? Uhum. Você põe o carro na garagem, surpresa. Quando você vai fechar o portão. Esqueci. Eu prefiro mil vezes. Passou do portão, não precisa se preocupar com nada. Entre aspas, né? É, assim. Sempre tem um desavisado que vai visitar alguém e entra no prédio errado. Ah, normal. Na torre errada. Né? E aí, quando entra na torre, entrada, se você tá com a porta
sair pra direita, ela saia pra esquerda. Ainda bem que eu sempre passo a chave, né? Uhum. Ia entrar várias vezes lá. É, nossa, ia entrar várias vezes. Aí eu só escutava aquele barulho. De alguém tentando. É. Aí eu olhava, eu explicava a briga, que era ela, só levou pro outro lado. Já aconteceu também de porteiro, agora estão mais alerta, né? O porteiro já está cansado da vida, está esperando a aposentadoria, confundiu quem estava chegando, né? E deixou entrar. É. E assaltaram. Primeiro apartamento que eles encontraram com porta aberta. Então agora é um Huawei. É, eu nunca tive nenhum problema assim. Tanto é que eu morava eu e minha mãe, né? Sempre deixava a porta destrancada, um erro nosso. A gente não trancava a porta por jeito nenhum. Aí fui morar sozinho, aí tive que acostumar, né? Trancar a porta antes de sair de casa. Às vezes a gente ia viajar e nem trancava a porta. É, então, tipo, a gente sempre foi vendo. Porque sempre morou em apartamento, né? Nunca aconteceu nada, aí você fica meio largado. Como são quatro torres, 20 andares. Ixi, bastante. Quatro apartamentos por andar, tem muita gente circulando ali. É pra errar, é meio espalhido. Aí meus filhos, cada um foi morar, tocar sua vida, né? Fiquei sozinha. Já trancava, agora. Agora ainda, depois ainda aquela. A tetra. É. Quando eu vou viajar em cima, embaixo. Mas a tetra pra mim tinha que ser padrão. É. Porque essas normais, dá pra nichar elas, né? Você consegue abrir por fora. Tem um monte de. Macete. De macete. Já a tetra não tem como fazer. Só arrombando a porta mesmo. É, quando assaltaram, o porteiro confundiu a pessoa, né? Ele. Até falar que essa chave comum, eles foram procurar. A chave comum pra lá entrar. Ah, é, então já pus em cima. Já coloca, exato. Eu já vi casos também de alguns prédios o porteiro tinha a chave dos apartamentos. E aí, em um desses casos, o porteiro que tipo, assaltou. Acho que passou no jornal. Ele entrou dentro do apartamento e abusou, mano. É, alguma coisa assim. Aí eu falei, nossa, mas nem faz sentido o porteiro ter chave, né, cara? Os moradores, aí o prédio alegou que era questão de segurança, tipo, se acontecesse alguma coisa, alguém conseguia entrar. Mas não faz sentido, porque você nunca vai ficar seguro, né? Sabendo que tem alguém que tem, se não conhece e tem a sua chave. Aquele prédio onde eu tô, eles geralmente, como tem empresa de segurança, aí com o tempo, com os anos, pessoas. É privada, né? Uhum. Aí alguns funcionários que eles não têm confiança, aí eles contratam esses. Eu vi que agora tá tendo muito aquela portaria virtual, né? Que não tem mais portaria física. É a minha. É monitoramento tudo remoto. Tem lá. Eu tenho pra passar, né? Pra passar. Quase não tenho pressão. Ali 25 anos, então conheço. É a minha idade, só de apartamento. Né? A sua idade? Eu tenho 26. Poxa! A minha filha caçula tem 36. Quantos filhos você tem? Dois. Dois. O rapaz de 30. Não, minha filha tá com 35 e ele com 37. Tem um neto de 6. E eles vão te visitar sempre? Eles vão te visitar sempre ou mais ou menos? Meu filho, com a pandemia,
Mas essa noite ele dormiu aí no apartamento dele. Porque ele trabalha home office, mas de vez em quando ele tem que ir até Alphaville. Uhum. Como ele tinha uma reunião hoje de manhã, ele preferiu dormir. Já veio pra cá. É. A minha filha mora no Ipiranga, então. Ah, tá pertinho. Tá pertinho. E a cada 15 dias ela vem fazer um inverno. É, faz uma chamada de vídeo. Tá toda hora conversando. Eu até que ela falou, mas quando você tá pagando o convênio, porque tá porcaria. O meu filho tá assim, mas você tá desde antes do almoço, procurando o hospital. Eu falei, pô, então ele já tá. Vai fazer o quê, né? Não tem muito pra onde correr. A não ser que vocês ganhem na loteria aí pra pagar um. Mas você vai pra casa do seu filho também? Lá no interior? Pega o carro, é? É. Pega estrada sozinha de boa. Há anos. Que cidade que ele mora? Cisano. Já, eu já acho que lá? Eu lá tenho. Sorocaba. Uhum. Acho Atuí, que tinha Sorocaba. Familiar lá, se eu não me engano. É Boituva lá. Uhum. Mas pra frente, Boituva tá no 111, tá tudo 129. Não? Faz quantos anos que ele mudou pra lá? É, 2000. Ah, na pandemia então ele mudou. A cidade que ele tá nem parou o tempo. E trabalha em home office também? Nem precisa. É, eu também não preciso. Mas tem as coisas lá pra ele? Tem. Mercado? Tem. Essas coisas? Só que assim, eu que tô acostumado com teatro, cinema, restaurante, essas açaí, coisas. Açaí, é. Deve ter uma ou outra ali, bem simples. Tem um cineminha com aquelas cortinas de veludo vermelho aqui. Novinho, aí, né? Ele vai até Tatuí pra assistir na cidade menorzinha. Que ainda é maior que a desse. Que é maior. Tatuí é a cidade da música que eles falam. Né? É, nem tava ligado. E o neto é dele ou da... Da mulher, da sua filha. É os dois, né? Uhum. O filho daqueles que casam, sério, bonitinho, sai, igreja. Uhum. Minha filha já se juntou, ela já é de juntar. Eu nunca cobri casamento, nem dela, nem Grenalda também. Não, tá, não fui educada pra ser assim. O importante é estar bem, né? Se eu tivesse sido atendida lá, eu ia pra casa dela. Eu já era um prazer que ficava lá. Ela tá trabalhando no box. Uhum. Rezar pra já atenderem aqui, né? Agora também. É, se senão... Agora. Ver se tem alguma farmácia aqui que dá um remédio pra baixar a pressão. Mas você acha que ainda tá alta? Às 11 horas eu fui na farmácia, tava 15 por 8. Uhum. Aí o primeiro hospital que eu passei, era uma hora, no meio de mim, tava ainda 15 por 8. Fui pra casa, deixei meu carro e fui pra esse hospital. Nesse hospital eu só entrei a moça por hora, e eu tomei. Mas será que o fato de você não ter almoçado ainda? Fala, não. É. Uhum. Como doce. Se não me atender aí, eu vou. Acho que era melhor você ter passado na outra. Ah, é verdade. Achei que era uma faixa só. Será que dá pra ir pra outra? Eu acho que não. Agora eu vou ter que te mostrar. E se eu fizer uma gambiarrinha aqui, pode? Também pode. Você não se importa, tá? Pronto. Poder é que pode, né?
Eu acho que vai pra... É, é verdade. Aqui, aqui é meu pedaço. É, que você já... Tá craque. Mas você sai bastante ainda ou fica mais de boa em casa? Que ixi, eu sou de bater na guerra. Ah. Mas vai pro Brás da vida também? Ah, não, Brás não. Comprar não. Tranqueira? Eu já sou da internet. Ah, boa. Eu gosto de sair no teatro, no cinema, no restaurante, numa cafeteria. É, aproveitar do jeito certo, né? Não? Pegar o carro e ó, a estrada. Obrigada. Tchau, tchau. Boa tarde. Melhoras aí pra você.